Então, depois dessa magnífica apresentação, como eu disse antes, ele ultrapassou o que esperávamos, dando uma visão bem integrada, profunda e global do que se passa na França. E alguns... eu não vou falar do Brasil para não atrapalhar o professor, mas eu vou pedir ao Sérgio, como de hábito, para controlar a discussão, porque eu sou muito inclinado a deixar passar. Como eu não confio muito no meu francês, eu vou falar português. Como d'habitude, je vous demande d'être concis dans vos questions. Então, Lorival, Giorgio, Jorge e Otávio vão começar avec des questions brèves pour des raisons logistiques. Nós vamos começar avec Otávio. Otávio, je vous demande d'être bref. Eu vou falar francês. Essa história de presidente ao mesmo tempo, eu tive a ocasião de jantar em Davos com Macron. E alguém perguntou, você é de esquerda ou de direita? A pergunta clássica. Ele respondeu, não, é uma questão de sociedade, de valores de sociedade, do humanismo, das questões ligadas aos... são a questão do casamento para todos e para desbloquear a produtividade francesa, eu sou de direita, evidentemente. De todo modo, foi a primeira vez que vimos na França e até mesmo na Europa um novo relato. Relato. Então, é a primeira vez que vemos isso. Eu tenho a impressão que é o único exemplo de uma pessoa com esse novo discurso. E a questão é saber se esse fenômeno vai se reproduzir em outros países ao mesmo tempo, ou se o senhor acha que isso é algo isolado. Porque muitas pessoas perguntam se Macron não funcionar, a extrema-direita vai inelutavelmente voltar ao poder ou conseguir o poder. Então, o que o senhor acha? O senhor acha que é um fenômeno isolado ou há uma perspectiva de outras possibilidades de encontrar nesse novo relato, nessa nova narrativa, em outros países do mundo? Lorival. Bom dia, eu sou Lorival Santana, eu sou jornalista. Você pensa que esse suporte para as reformas, para a maioria da Assembleia Nacional, ainda é firme, apesar dos protestos? Fernão, aqui na passagem. Fernão, peço para você também se identificar. Fernão Brasser. Eu vou falar em português. Alors, j'attendais parce que j'ai besoin de la traduction. C'est quel canal? Se ajuda aqui, Giovanna, por favor. Voilà. Tá ligado? Ah, c'est bon. O senhor citou aí, listou as mudanças, todas propostas no primeiro ano. Eu queria lhe pedir... Fernão, um minutinho só, porque deu problema aqui na tradução. Alô? Pode. Alô? Oui. Allez. Allons-y. Pardon. Estou indo. Muito bem. O senhor citou, elencou as mudanças todas que ele propôs nesse seu primeiro ano. Mas o senhor não comentou do resultado disso, ou melhor, se o quanto as propostas dele foram aprovadas ou modificadas, ou, enfim, o quanto isso realmente mudou na França, se é uma tentativa apenas ou não. Depois, se puder dar uma palavra também sobre as relações com a Alemanha, eu agradeceria.
Mais uma. Tem uma pessoa atrás do Fernão. Peço para você se identificar. Bom dia, Rafael Almeida. O senhor mencionou o crescimento da autoridade, da demanda por autoridade, do ódio, como um risco para a democracia. Então, eu gostaria de perguntá-lo, uma vez que não se governa sem autoridade, e autoridade não é autoritarismo, claro, o senhor sabe muito bem disso, desculpa, mas eu gostaria de perguntá-lo, por que não perceber a contestação excessiva dos resultados do contrato social das eleições como uma ameaça à democracia, já que, aparentemente, há uma contestação excessiva em diversas partes do planeta? Última pergunta aqui, Giorgio. Se identifica, por favor, Giorgio. Eu sou professor universitário. Parle en français. Eu foi muito interessante, mas eu gostaria de ouvi-lo mais sobre as propostas econômicas, porque as reformas, o argumento é de que é preciso melhorar os investimentos. E será que isso vai funcionar? Eu não sei. Existe o problema do desemprego. Então, o que é exatamente? Porque não é somente com as reformas que vamos melhorar os investimentos, a invasão tecnológica. Não é somente com entusiasmo que vamos fazer isso. Macron, ele tem uma preocupação em relação à presença do capital estrangeiro. Talvez seja uma contradição com a sociedade aberta. Ele falou em criar empresas europeias contra os chineses. As proposições econômicas, o que são exatamente em relação à possibilidade de aumentar os investimentos, porque sem isso ele não vai muito longe, eu penso. Mas, última pergunta. Obrigado, professor, por essa conferência apaixonante. Você falou sobre uma necessidade, e isso é fruto de dois acasos. Primeiro, o fato de que o presidente não seja representado, e segundo, o escândalo que tocou o Fillon. Então, é mais o acaso ou a necessidade que o leva? Última pergunta. Je vais durcir. Obrigado, professor. Eu sou professora de Direito na Universidade de São Paulo. Eu gostaria de provocar um pouco sobre a relação entre a justiça e o sistema político. Você mencionou a importância dessa questão para a França e decisiva no caso de Macron. No Brasil, além da justiça criminal, nossos políticos... Nós temos um impacto da justiça para as políticas públicas e não econômicas. As reformas propostas por Macron seriam, na maioria, no nível constitucional ao Brasil. Se eu pudesse, então, pedir uma reflexão sobre isso, o impacto da posição jurídica para esse sujeito. Está vendo como eu acertei em dar a palavra para ela? Então, obrigado por todas essas perguntas. Temos a tarde toda. Primeiro, sobre a primeira pergunta e o conhecido macronismo. O que Macron está criando é um espaço central em um espaço político que até então há muito, muito tempo, um espaço extremamente bipolarizado entre a esquerda e a direita e a alternância entre a esquerda e a direita. Evidentemente, o desejo de sair do pensamento binário que acompanha
essa clivagem esquerda-direita que impede a maior parte do tempo de pensar a complexidade dos problemas econômicos, sociais, políticos e culturais que são os nossos, essa vontade é muito antiga. Ela é antiga e o centrismo, os centristas franceses foram persuadidos durante muito tempo que eles poderiam existir entre a esquerda e a direita, mas a Constituição da Quinta República, o nosso modo majoritário de dois turnos, não dá espaço político. Eles tentaram antigamente contra De Gaulle e depois contra Pompidou e depois alguém que ainda está aí, Valéry Giscard d'Estaing, que foi um homem que tinha pontos comuns entre o jovem Giscard e o jovem Emmanuel Macron, ainda que depois tivesse havido dois pontos de inovação política no giscardismo, que se tornou monárquico. Não sei se haverá esses dois pontos de macronismo. É preciso esperar, porque acabou mal. Mas depois houve Bayon, que é o líder que disse: eu quero criar um hipercentro. Falamos aqui de um centro extremo no Brasil. Eu quero criar um hipercentro. E ele tentou, ele mesmo, Bayon. Ele foi candidato três vezes e ele fracassou. Ele fracassou nessa bipolarização, mas em 2017, ele se disse, no fundo, eu quero trazer o centrismo à vontade de construir um espaço central de Emmanuel Macron. Então, eles fizeram um acordo. E aí a gente fala do acaso. Um acordo totalmente decisivo, porque Macron, quando ele começou, ele tem 7% de intenção de voto. Em setembro, 12%, 13%. No fim do ano, 15%. E quando ele fez o acordo com Bayrou, é isso que vai permitir que ele passe ao nível de 20% de intenção de voto. Então, essa relação foi decisiva para a opinião, para que ele se torne um candidato não apenas capaz de testemunhar, mas de ganhar. E isso foi muito importante. Nós vimos nas nossas pesquisas, de repente, houve um efeito de alavanca. Eu não sei, havia 7% de eleitores de Bayrou que se encontram com Macron e fazem com que Macron passe da categoria dos outsiders para os insiders. E ele se torna um insider. E isso foi importante, esse casamento da inovação política e o velho centrismo da tradição francesa. Isso foi importante. Em segundo lugar, ele pode fazer ainda melhor pelo fato de que sua formação intelectual seja uma formação com a sua frequência com os filósofos. Eu não sei se ele dialogava com Paul Ricoeur, que era um universitário atento aos jovens interessados por sua obra, e havia um verdadeiro intercâmbio. E Ricoeur era o pensador, ao mesmo tempo, do relato nacional, da importância do relato simbólico. E eu me lembro, porque na época publicávamos artigos na revista L'Esprit, que era uma corrente personalista, e muitas vezes nós tínhamos o hábito de discutir nossos artigos, dizendo: venham, jovens. E no fundo da sala havia um jovem que sempre fazia perguntas, e eu dizia: realmente, ele é ótimo, esse jovem, ele tinha muita cultura. E eu dizia: ele é esperto e modesto. Esperemos que ele mantenha essa modéstia.
E muitos anos depois, eu perguntei a Olivier Monjean, que era diretor dessa revista, eu perguntei quem era. Ele disse, ah, era Emmanuel Macron. Era um jovem que estava ali para discutir com os mais velhos, com os grandes. E um jornalista francês fez um livro ótimo que se chama Emmanuel Macron, presidente filósofo, e fala de toda essa formação filosófica. Que, eram pensadores da terceira via. Então, são homens que são estruturados intelectualmente para explorar essas soluções da terceira via ou do espaço central. Não são palavras, essa é uma realidade. Então, será que tudo isso e é uma realidade eleitoral? Ele começou no centro, ele foi para a esquerda e para a direita. Eu posso mostrar os quadros, isso é evidente. E o que é muito interessante é que o que ele disse em Davos mostra que ele lê as pesquisas. O que ele disse em Davos é verdade, seus eleitores, além dele mesmo. Quando vocês interrogam os franceses sobre questões econômicas, os eleitores da República em Marcha estão muito próximos da direita, muito mais do que da esquerda, principalmente o que nós chamamos de liberalismo intelectual, casamento homossexual, as reformas sobre o fim da vida, a eutanásia, o meio ambiente. Eles são muito mais próximos do eleitorado da esquerda que da direita. Então, não é só ele, é o seu eleitorado que hoje é da esquerda e da direita. Então, isso lhe dá uma força, não é apenas um discurso, uma postura, uma formação filosófica, é uma realidade eleitoral. Então, além da França, não é simplesmente um fenômeno francês. É preciso estar muito atento ou acreditar na força dos sinais fracos, principalmente quando se tornam fortes. Então, é preciso ver o que se passa na Espanha, que é, é muito polarizado. Vocês têm em um espaço central muito inovador um movimento que está sendo criado e que é muito próximo da República em Marcha, com contatos importantes. Na Itália, ainda que o fenômeno seja muito complexo, o primeiro partido italiano hoje, o Movimento Cinque Stelle, quando vocês olham o eleitorado, tem muitas características da República em Marcha. A incrível fraqueza da esquerda italiana se deve ao fato de existir 25% do eleitorado de esquerda que se juntou à esquerda. Então, é um movimento muito ambíguo. Vocês têm